vídeo de hoje, três notícias ruins sobre o FIFA 22. Lembrando que duas dessas notícias já são confirmadas e uma notícia é um rumor que está muito próximo de se tornar verdade. Quem fala com vocês é o Alisson, você está no BG Foot. Desde já conto com teu apoio, dando like no vídeo, se inscrevendo no canal e ativando o sininho de notificações. Se puder também, torne-se um membro do canal, eu vou agradecer bastante. Lembrando que a gente é parceiro da loja Senhor das Coins. Se você tá falido no modo Ultimate Team, tá sem moedas, links aqui embaixo para você comprar suas moedas pro modo Ultimate Team, utilizando o cupom BRUTAL, você tem 7% de moedas a mais. É uma loja de muita confiança. Vamos então à primeira notícia ruim para o FIFA 22. O pessoal que joga no PC com certeza vai ficar bastante decepcionado. Mais um ano que o PC não será Next Generation. Vocês que jogam na plataforma do PC vão jogar o mesmo jogo do Play 4, o mesmo jogo do Xbox One, certo? As novidades exclusivas que virão para a novíssima geração, vocês do PC não terão. Explicando o motivo, basicamente a EA Sports visa o lucro. Para fazer um upgrade para rodar o FIFA 22 no PC, isso vai demandar bastante dinheiro. Isso porque o FIFA 22 vai ser diferente do FIFA 21 na versão do PlayStation 5, diferente no sentido de peso. O FIFA 22 vai ser planejado muito mais para a nova geração. A EA Sports já falou que esse FIFA 22 vai ter um foco na nova geração e o que der eles colocam para a antiga, tá pessoal? Sim, teremos novidades para a antiga geração, fiquem tranquilos, mas o pessoal de PC não vai ter as novidades exclusivas de Next Generation. A EA Sports, como eu falei para vocês, ela quer que mais pessoas comprem o jogo no PC e a gente sabe que muitas pessoas não vão ter condições para fazer um upgrade em suas máquinas. Eu estava pesquisando e para você fazer um PC do mesmo nível do PlayStation 5, do mesmo nível do Series X, você demandaria 10 mil reais por aí, então fica bem caro, né pessoal, para você rodar esses jogos. A EA Sports optou por deixar o PC um nível abaixo por enquanto. A segunda notícia ruim é um rumor, mas que tem muita chance de acontecer. A seleção da Argentina e a seleção de Portugal podem vir genéricas no FIFA 22. A Konami precisa de um plano B caso o Messi saia do Barcelona. Imagina se o Messi vai para o Manchester City. Imagina se o Messi, por exemplo, vai para o PSG. A Konami não vai poder utilizar trailers do Messi, que vai ser, né, o garoto propaganda, com as camisas desses respectivos clubes. Então a Konami já precisa ensaiar novas peças, ensaiar novos trailers, novos materiais de publicidade, porque a gente sabe que essas transferências acabam, né, impactando aí os games e suas publicidades. Imagina, de última hora, o Messi troca o Barcelona pelo Manchester City, pelo PSG, tanto faz, e o marketing da Konami foi todo focado do Messi com a camisa do Barcelona. Isso traria um ar de jogo antigo. Poxa, tá desatualizado. Imagina, o Messi lá já fez uma partida pelo Manchester City e você vê lá um trailer do Messi com a camisa do Barcelona. Imagina o Messi já anunciado no PSG e você vê um trailer do Messi no Barcelona, sabe? Isso passa uma sensação de jogo antigo, então a Konami não quer isso de forma alguma. Para isso ela precisa se programar, colocar o Messi com a camisa da Argentina, colocar o Messi com outra camisa, mas para ter esse marketing da Argentina, a Konami vai tentar a exclusividade da seleção e também a Konami está com um investimento muito forte na seleção de Portugal, o que deve tirar a seleção de Portugal do FIFA 22. A gente já não tem no FIFA 21, tá pessoal? Já não tem, é genérico, mas no FIFA 22 pode sim não ter nenhuma chance de estar. A gente estava com essa possibilidade de vir a seleção de Portugal com seus kits originais e a Konami pode acabar com essa possibilidade deixando exclusiva do PES 2022, ou melhor, eFootball. A terceira notícia ruim do vídeo de hoje também é confirmada. A EA Sports teve um acréscimo no número de jogadores no Ultimate Team, subiu para 16% o número de jogadores e o número de partidas subiu para 180%, ou seja, tem mais jogadores, tem mais gente jogando modo Ultimate Team. É óbvio que essa notícia é muito ruim para os jogadores de modo carreira. A Konami, a EA Sports, a gente sabe que ela vai se focar apenas nesse modo. Na verdade, não apenas, mas vai se focar muito nesse modo, infelizmente. E acaba deixando de lado outros modos tão legais quanto, como o modo Pro Clubs, o modo Carreira Jogador, né, o modo Treinador, são modos muito legais no FIFA que acabam ficando esquecidos. O modo Volta não agradou a galera, mesmo trazendo Fred, Dua Lipa, Lewis Hamilton,
não adianta. Esse modo, ele flopou, esse modo não consegue emplacar, né? E eu torço para que a EA Sports traga um modo vida de jogador, vida realista de jogador para o FIFA 22 Next Generation. Essa é a nossa grande expectativa aí, né? Um novo modo vida de jogador para que a gente tenha mais atenção para os modos offline. Afinal, não é todo mundo que gosta de jogar os modos online, não é todo mundo que tem uma internet boa ou não tem saco para jogar online. A gente sabe que o online do FIFA, ele tem coisas bastante estressantes, né? Então, infelizmente, mais um ano, nós vamos ter foco muito no Ultimate Team. Esperem mais novidades para o Ultimate Team do que para o modo carreira, do que para outros modos que a tendência é permanecer esquecidos. Infelizmente, as pessoas estão jogando muito mais Ultimate Team, estão entrando mais no Ultimate Team. A estratégia da EA Sports vem dando certo. E para nós que temos mais criticidade, para nós que já somos velhos conhecidos na franquia, a gente fica esperando novidades para os modos off, novidades em animações, outras novidades que parecem que não vão chegar tão cedo. Esse foi o vídeo. Para mais conteúdo, não deixe de se inscrever no canal. Eu fui!